Roberto, que eu conheci, foi um aluno do curso de arquitetura, provavelmente ele foi meu aluno no segundo ano do curso, um jovem muito irreverente, como todos, à época, não é? Muito jovem, mas também uma criatura muito dócil, muito meiga. Conheci Roberto, né, no curso de arquitetura da UFAL, lá em 81, e Roberto foi sempre aquele bom amigo, amigo de todos. Ele tinha uma grande facilidade de fazer amizade. Eu tinha uma grande admiração por ele como artista, apesar de ele ter falecido muito jovem, não deu tempo para ele produzir muito, mas ele, em pouquíssimo tempo, essa curtíssima trajetória, ele conseguiu encontrar uma linguagem muito própria, com um tratamento dado às superfícies muito rico, com texturas, com veladuras. De Roberto também que eu participei das reuniões do grupo Vivarte, lá pelos anos 80, né, por volta de 83, 84, quando o grupo foi muito ativo em Maceió. E aí também eu comecei a frequentar o ateliê do Pierre Chalita, que Roberto fazia parte no início, né, e como amigo adquiri algumas obras dele, desde a fase inicial de 82, quando ele já começava a pintar com pastel seco, depois passando para a etapa dos acrílicos e finalizando com os óleos que ele fez para mim. Então, Roberto, foi sempre uma trajetória muito legal ter convivido com ele. Roberto Ataíde, jovem da década de 80, como outros jovens, ele estava num trabalho de conquista de uma arte mais moderna para Alagoas. E o jovem Ataíde, que participou do Vivarte, que era um movimento de jovens lá na Pinacoteca Universitária, na primeira sede da Pinacoteca, que era no Museu Theo Brandão. Então convivemos, eu no Museu Theo Brandão, Rogério Gomes coordenando a Pinacoteca Universitária no mesmo prédio, e eu transitava com aqueles jovens que estavam com uma proposta nova de arte para Alagoas. Um deles, Roberto Ataíde, e um jovem, mas muito maduro no que queria. O Roberto tinha um foco na arte que ele queria desenvolver ao longo da vida. Pena que Roberto tenha nos deixado tão cedo. Deixou uma produção pequena, mas grande em qualidade. A sua obra se pode fazer uma leitura plástica, porque ela é inteira. Ela tem uma proposta que mostra a maturidade do artista. Desde a faculdade, ele já demonstrava um talento tremendo para o desenho. Tanto é que, alguns anos depois, aí eu já era chefe de departamento do curso de Educação Artística, eu o convidei para lecionar a disciplina de desenho, exatamente por confiar, por saber que ele daria conta do recado, porque ele era uma pessoa extremamente talentosa e competente. Então, desde o desenho, desenhar carvão que ele fez, os próprios pastéis, né, e a partir depois para
óleo sobre tela, ou acrílica sobre tela. Então, eu acompanhei esse processo todo e o que assim, me encanta é como foi rápido a maneira como ele encontrou um caminho muito próprio. Ele era muito inquieto, no melhor sentido da palavra, porque ele estava sempre buscando novas técnicas, ele estava sempre pesquisando. Ele tinha ação ousadia. Em uma época em que aqui em Maceió, em Alagoas, os artistas ainda estavam, de certo modo, muito engessados na figura, Roberto se libera da figura. A sua arte dá um salto para um abstrato. Mas um abstrato onde ele camufla determinados elementos através da volumetria. Ele trabalhou bem o volume. Os quadros de Roberto mostram que ele não foi só um maduro na escolha, na convivência com as cores, ele foi também na técnica. Ele tinha um domínio técnico, então ele conseguia, ao tempo em que ele mostrava uma cidade invisível, quase visível aos olhos mais atentos, ele parecia, aos menos avisados, um abstrato. Essa era a grande pegada do artista, e ele fazia isso como mestre. Ele era um colorista com muito conhecimento da combinação das cores. Nós, transitando pela obra de Ataíde, nós vemos esse domínio da cor. E usava a técnica, audacioso também na técnica. E isso nós estamos falando da década de 80, que foi a produção de Roberto, na década de 80, onde tudo era mais difícil, havia limites muito grandes, o próprio limite da comunicação, as coisas não chegavam rápido a Alagoas. Então ele tinha a ousadia não só de usar o pincel, não só de usar o tecido, mas de usar as mãos, tirar proveito da massa plástica, do acrílico, a tinta acrílica nas mãos e ter resultados surpreendentes. Eu, na época, era professor da Universidade Federal de Alagoas e nós havíamos fundado a Pinacoteca Universitária no reitorado do professor João Azevedo. Então, eu estava realmente à procura de artistas locais que tivessem uma cabeça e uma função e um raciocínio, um pensamento voltado para a arte contemporânea, independente de ser em Maceió, ou de ser no Rio de Janeiro, ou de ser em São Paulo, onde fosse, né? E me chamou a atenção a postura do Roberto com relação a isso. Primeiro, com relação aos trabalhos. Ele me mostrou uns desenhos, me mostrou umas figuras, me mostrou uns trabalhos resolvidos já. E eu achei que eram trabalhos importantes, eram trabalhos fundamentais, eram trabalhos de qualidade excepcional, principalmente em se tratando de uma criatura tão jovem, de um rapaz tão jovem,
não é? Mas que se mostrava já tão inteligente e já tão sábio com relação àquilo que ele queria. Tudo aquilo que ele pensava a respeito de arte, que ele considerava como devia e o que deveria ser arte, coincidia exatamente com o que eu pensava e com o que eu queria para a Pinacoteca Universitária naquele instante, não é? E colocar essa questão como ponto de referência fundamental ao espaço, que seria um espaço da Universidade Federal de Alagoas, e como espaço de uma universidade deveria estar condicionada ou estar conectada com tudo que se fizesse, tanto em Maceió, como no Brasil, como no mundo, em função de arte contemporânea. Então, isso me chamou muita atenção. Não é? Conversando com o Roberto, ele me mostrando as coisas que ele fazia, quais as ideias que ele tinha para o futuro, o que era que ele pretendia fazer como artista, o que era que ele pretendia fazer. É tanto que era interessante que ele falava, se colocava, pelo menos comigo, em função das conversas que nós tínhamos, mais como artista do que como futuro arquiteto que ele poderia ser. Na realidade, Roberto não tinha a cabeça necessariamente de um arquiteto, ele tinha a cabeça fundamentada num processo artístico, num processo criativo. Então eu achava, sempre achei, que ele fosse mais, muito mais artista do que, na realidade, um arquiteto. O Roberto participou de uma geração, fez parte de uma geração que era típica da geração dos vivartistas, né? Que era aquela geração de artistas que surgiram no final dos anos 70 e início dos anos 80 e aí foram seguindo uma carreira. Bom, ele foi um participante do grupo Vivarte que afirmou uma participação muito orbitante, né? Ele não era um assíduo no grupo Vivarte, né? Mas ele, o pouco que ele participou, as poucas reuniões que ele participou, ele deu um contributo interessante, porque ele era uma figura muito interessante como artista plástico, né? Ele era egresso da escola Atelier do Pierre Chalita, era um dos alunos diletos do Pierre Chalita, né? E o Vivarte foi aquela possibilidade de, digamos assim, de libertação do grande mestre, porque havia uma didática, né, um princípio didático nesse ateliê, segundo a gente tinha informação e via as produções dos trabalhos, que reproduzia a marca de personalidade artística do mestre. Então Roberto era um desses filhos, digamos assim, culturais dileto do Pierre Chalita, ou pelo menos do chalitismo, como a gente dizia, né? E ele foi se libertando aos poucos, assumindo o vivartismo, né? Que era essa afirmação de liberdade total em arte, na direção do modernismo estético, da atualização do campo histórico e cultural das artes plásticas em Alagoas, né? Do que a gente chamava de vivartismo caeté. E isso, pode-se dizer que o Roberto deu um contributo enorme, mesmo com a participação não assídua no grupo Vivarte, essa que eu chamo aqui de orbitativa, orbitante, né? No mundinho que era o grupo, naquele pequeno mundo que era o grupo Vivarte, né?
e que foi se tornando, se expandindo, porque o grupo, porque Vivartismo não é grupo Vivarte, eu costumo explicar isso, né, quando eu falo sobre o assunto, né, ele é, o Vivartismo é anterior e posterior ao grupo Vivarte, tanto que eu procurei defini-lo no trabalho teórico que eu fiz como um Vivartismo tipicamente alagoano, e o Roberto deu um contributo que pode-se dizer muito significativo, porque antes de falecer, antes de partir desse mundo, ele deixou o campo muito bem formado em termos de o que seria arte abstrata, abstracionismo e arte, né? A estética kandinskiana, ele finalmente incorporou e deu esse contributo, que fez avançar a informação no campo artístico alagoano. Roberto era aquele cara desprendido, né, que gostava de curtir a vida, que gostava da arte como uma realização interior, muito menos como uma ambição, como uma necessidade de se projetar para o mundo ou para ter um lugar nas artes plásticas. Ele fazia por paixão, por uma necessidade interior de produzir, de criar, de ver aquele mundo abstrato registrado em suportes materiais. Ele surpreendia a gente a cada quadro novo, mas apesar de surpreender, todos nós sabíamos que era um trabalho de Ataíde, porque ele tinha um estilo bem firmado, bem determinado, que é quando você olha, já sabe, esse é Roberto Ataíde, seja desenho, seja tinta acrílica, seja uma pintura acrílica, seja uma pintura com tinta óleo, seja o carvão, que ele também teve algumas experiências com o carvão, mas sempre Ataíde, que valorizava muito a volumetria, valorizava muito a cor, mas tinha também o domínio da linha. Nos desenhos se vê esse conhecimento da linha, mas era muito mais um colorista. É com saudade que eu falo sobre o Ataíde nesse momento. É um retorno, e ele ficou com a gente através de sua arte.